É a Roda Roda é, Jequiti. Roda Roda Jequiti. Lã e WM adverte. Não ame, faça amor. Tu vai se lembrar de que eu era um bosta e tu não queria me pegar. Não vai girar e ela vai voltar. Lembra daquela garota, agora ela quer me dar. Hoje a vida mudou e hoje eu não quero mais pegar você. Sabe por quê? Porque é sua amiga. Eu vou pegar e larayaraya. Sua prima eu vou pegar e rarayaraya. Sua tia eu vou pegar e larararara. Eu vou pegar e larararara. Mulher gostosa não é que tem tetão, não é que tem bundão, é que faz gostoso na giromba, ladrão. E além de tudo, é bem melhor que você, hein? Tá dando de tipo pilha Duracell, 8 vezes mais. Porque ela é melhor sentando, é melhor que cano, é melhor que tu, balançando o bumbum. Ela melhor sentando, é melhor quicando, é melhor que tu, balançando o bumbum, vai! É melhor sentando, é melhor quicando, é melhor que tu, balançando o bumbum. Ela é melhor sentando, é melhor quicando, é melhor que tu, balançando o bumbum. Essa amiga eu vou pegar, e larayaraya, só porque eu vou pegar, e rarayaraya, sua tia. Eu vou pegar e larararara. DJ solta o beat, concorrência da Chilique. E pra Maria é WM lá lançando mais um hit. É pica! E o resto? O resto é buraco, ladrão! Vai pra atmosfera, truta! Sabe o que faltou? Faltou uma catuaba de verdade pra embrasar. Tipo, como é que eu vou falar da catuaba se eu não me tô vendo? Com a amiga e foi lá pra casa. Abre a geladeira, pega catuaba. Depois de escote ela ficou animada. Caralho. Depois de escote ela ficou animada. Fiquei sabendo que você é mal criada. Então para, já pode ficar pelada. Não repara, que a casa tá bagunçada. Se tá travada no meu som, ela destrava. Ainda mais que tu tem cara de safada. A noite é uma criança, daqui a pouco vamos aí. Mas aproveitando que o esquenta é aqui. Vai embrasando. Vai embrasando. Vai embrasando. Vai embrasando. Vai embrasando. Tô com a amiga e foi lá pra casa. Abre a geladeira, pega catuaba. Depois do Scott ela ficou animada. Fiquei sabendo que você é mó criada. Então para, já pode ficar pelada. Não repara, que a casa tá bagunçada. Se tá travada no meu som, ela destrava. Ainda mais que você tem cara. Ainda mais que você é uma danada. Não é assim? Já pode ficar pelada, não repara. Que a casa tá bagunçada. Se tá travada no meu som, ela destrava. Ainda mais que tu tem cara de safada. A noite é uma criança, daqui a pouco vamos aí. Mas aproveitando que o esquenta é aqui, vai embraçando. Vai embrasando. Vai embrasando. Vai
catuaba de verdade pra embrasar. Tipo, como é que eu vou falar da catuaba se eu não tô bebendo? E aí, Sete? Tipo ao net, ladrão. Ensinando inglês, ladrão. Tamo desbravando o mundo, ladrão. Vamos comer os europeus agora, as gregas. Aí, Sete, quem falou que nós era burro, ladrão? Hi, my name is Le. Vou dar game over no seu cu, novinha. Versão brasileira, Herbert Richards. Vamos ensinar língua pras pepecas analfabeta. Vamos ensinar inglês pras bucetas analfabeta. Open the checker, vai. Open the checker, ai. Open the checker, vai. Open the checker. Vamos ensinar inglês pras buceta analfabeta. Vamos ensinar inglês pras pepeca analfabeta, vai. Open the checker, vai. Open the checker, vai. Open the checker, ai, ai, ai. I love you, choco. Então senta no peru. I love you, choco. Então senta no peru. Ai, ai, ai. Excuse me, excuse me. Excuse me, novinha. Vai tchaca-tchaca com os manos, novinha. Ai, ai, ai. Vai tchaca-tchaca. Ai, excuse me. Você não tá entendendo o que eu tô falando? 1, 2, 3, sentando, 4, 6, 7, sentando, 7, 8, 9, eu sei o resto, ai, fudeu, ai, 1, 2, 3, sentando, 4, 6, 7, sentando, e o resto você, procura lá com, mano, com meu nome, Wizard. Já que é pra falar inglês, vamos ensinar pras vagabunda. Vem de big bunda, vem de big, big bunda. Vem de big bunda, vem de big, big bunda. Vem de big bunda, vem de big, big bunda. Vem de big bunda, vem de big, big bunda. Vem, vem, vem de bundation, vem, vem. Vem de bundation, vem, vem. Vem de bundation, vem, vem. Vem de bundation, vai tomar piroca. Vai, vai tomar piroca, queijo. Vai tomar piroca, vai, vai tomar piroca, queijo. Ei, Justin. Colou na favela, veio pro Brasil, colou na favela, fez a música com nós, vai falar, é ladrão. Tá doido.